dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal! Gente, o vídeo de hoje vai ser o quê? Provando o lançamento do mercado. Vocês, não sei se vocês já viram aí, mas a Nissin lançou um miojo doce, gente. E tá maior mimimi, porque tem pessoas que provou, gostou, tem pessoas que não gostaram. Então eu vim aqui, junto com o digníssimo convidado, para provar os miojos. Então, gente, ó, ele é assim. Esse aqui é o sabor chocolate, né? O famosinho aí do YouTube, tá todo mundo provando. E ele é para ser preparado com leite, tá? Aí eu comprei para provar. O de chocolate e o de beijinho. São Nissin Miojo doce, gente, ó. Meu marido comprou o leite, tá? E ele é para ser preparado com 200 ml de leite, cada um dele, tá? Não pode deixar o leite ferver. Então eu vou preparar e vou mostrar para vocês e depois eu vou mostrar provando. Vamos ver se é bom, se tá aprovado ou não. Que é o de beijinho que eles lançaram. Eu vou deixar um vídeo mostrando direitinho aí para vocês. E o de chocolate. Gente, o preparo dele é com leite, 220 ml de leite, tá? E a marca dá uma opção de quê? O de chocolate, adicionar granulado. E o de beijinho, adicionar coco ralado. Aqui tem granulado, porém eu não vou colocar para não alterar a minha opinião a respeito do produto. Vou provar com vocês aqui. Vamos lá. Vocês sabem que eu sou viciada em chocolate. Amo chocolate, de verdade, gente. Porém, eu nunca imaginei em provar no miojo, né? E, ponto negativo, eu detesto leite. E ele é feito com quê? Leite. Ponto positivo, ponto negativo. Agora vamos ver o sabor. Ignora a minha cara, eu cheguei do trabalho quase agora e não vai ter make hoje não. Vai ser assim, ó, natural, à luz do dia, tá? Quem quiser reclamar da minha sobrancelha, fica à vontade. Faz um pix. Ó, vou começar pelo de chocolate. Olha só, já começa pela textura. É um negócio meio que... olha só, gente. Olha isso aqui. Por quê? Porque eu acho que ele tem que ser consumido quente. Ele não tá frio. Olha isso aqui, gente. Ele ainda tá quente, porém ficou assim. Foi 220 ml de leite. Mas. Vamos ver. Tem cheiro, sabe de quê? Nescau. Né? Tem cheiro de Nescau. Vamos lá, gente. Ó, vou pegar essa tanta aqui que tem que, né? Ó, não vou falar nada não, que eu vou esperar ele provar. Pra minha opinião, não alterar dele. Vai, senão vai influenciar. Já tá chamando de influenciado. Vocês querem provar, gente? Tem bastidores aqui, gente. Da minha nora e minha filha. Gente, só tem um gosto de Nescau. Só isso. Quero não, tio. Só gosto de Nescau mesmo. Gente, a Bia, minha nora, já rejeitou. E a Jimmy vai provar. O que você achou, mulher? Ai, tá mais na minha boca. Ela falou alguma coisa que eu não entendi, foi nada. Olha só, deixa eu falar um negócio pra vocês. Na minha opinião, isso aqui tem gosto de quê? Você faz um miojo e depois você faz o quê? Joga na maisena misturada com Nescau. Faz um mingau de maisena com Nescau, joga o miojo dentro, mistura e come. Correto. É isso aí. Hoje na escola purinho por dentro. Compraria, gente? Não. Nunca. É bem não, gente. Eu paguei R$ 2,20 nisso aqui. Foi? Foi. Não compraria, tá? Reprovadíssimo. Yasmin, gostou? Yasmin jogou fora aquela chamolengo. Minha boca não gosta. Horrível. Esse aqui é o de beijinho, gente, ó. Esse aqui também tá quente. Acabou de sair do forno, do fogo, mas mesmo assim, olha só. Situação. Ó, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem que tá saindo fumaça aí. Não sei se dá pra vocês verem, mas tá saindo. Vou provar, né? Vamos ver, né? Vamos lá. Vou falar pra vocês. Vou esperar ele provar primeiro.
dois. Pra mim, eu senti gosto de arroz doce. Exatamente. Arroz doce, é, canjica. Canjica. Só faltou a canela aqui agora. Esse aqui, gente, achei melhor que o chocolate. Muito melhor do que o chocolate. Quer provar? Achei muito bom mesmo. Achei muito gostoso. Muito quente. Tá não. Vai, mãe. Esse aqui, gente, eu aprovo, hein? Esse aqui pode comprar que eu achei legal. Gosto dele, ó. Cara da Bia. Achei muito bom. Mas o de chocolate não gostei, não. Gostou? Ah, de beijinho. Gosto de canjica. De gosto de canjica? Gente, ó. Aprovado. Isso aqui, ó. Tá aprovadíssimo pra mim. Gente, eu acho que não quis, não. Quer nem provar? Não. Nem quero. Nem quero. Gente, esse aqui. Até repetir, gente, ó. Pra você ver que tá gostoso mesmo. Tá? Eu não compraria. Porque eu acho um dinheiro jogado fora. Pro preço. Mas. Por conta do preço e a quantidade. Né? Até porque não dá pra comer muito, que é enjoativo. Mas é gostoso. É mais comível que esse aqui. Esse aqui de chocolate. Isso aqui não vale, não, gente. Na minha opinião, tá? Mas vocês podem comprar pra provar. Ó, esse aqui dá pra comer de boa. Tem um gostinho de arroz doce pra quem gosta. Tem gostinho de canjica. Eu acho que se acrescentar realmente o coco ralado ou acrescentar canela também fica muito bom. Vale a pena. Agora esse aqui não. Não é que eles são bons, é que, pra mim, na minha opinião, Michele é comível. Esse não. E tu? Isso aqui também. A gente vai provar. Pra Michele me falar, ela gosta de elefante de chocolate. Pra ela falar uma coisa dessa, realmente o negócio não é bom, não. Mas esse aqui, gente, ó. Muito bom. Compraria novamente? Esse aqui, o de beijinho, eu compraria de novamente. Mas de chocolate, eu compraria não. Eu não compraria, não. Gente, mas é gostoso. Sei é lá, comível. Esse aqui, uns dois. Fica pra comer, comprar, tipo, não direto, mas... Ah, dá vontade de comer doce e tal, aí dá pra comer isso aí. Isso aqui eu comeria de novo, gente. O de beijinho. Mas o de chocolate, não. Gente, não tá aprovado. Se vocês encontrarem na cidade de vocês, vocês provem, comprem, provem. Se vocês gostarem, me deixem aí no comentário. E se você ainda não já provou, deixe no comentário aí qual foi a opinião de vocês, tá bom? Então, meus amores, esse foi o vídeo provando um Nissin Miojo doce... Tá? De beijinho e chocolate. Se vocês gostaram, clica no gostei para fortalecer o canal. Comentem, compartilhem, ajuda essa família a crescer. Estamos rumo a 2K e conto muito com vocês para isso, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Beijos. Tchau! Tchau, gente. Vocês querem mais, meninas? Mas, ó, gente, ele ó, vai comer tudo. Misturou um com o outro. E ele vai comer os dois, porque aqui em casa ninguém vai comer. E foi R$4,40 que não vai ser jogado fora, que o nosso dinheiro não é capim. Então, ó. Não mesmo, gente. Comeu tudo, vai comer, ó. Misturou e é sobre isso e tá tudo bem. Mais um motivo pra vocês dar uma moral e curtir o vídeo.